Jetflex, a tecnologia para os portões mais rápidos do mundo. EPA, novos tempos para um novo mundo. Arcadino é veterinária. Aqui você encontra pet shop completo com diversos tipos de rações, florais, brinquedos, acessórios, banho e tosa, entre outras novidades para o seu pet. Temos também clínica veterinária com acupuntura, ozonioterapia, ultrassom, ecocardiograma, centro cirúrgico completo, vacinação, medicamentos e muito mais. Arcadino é veterinária. Avenida Vicente Ferreira, 1019, Marília. Novembro é o mês para nos unirmos e derrubarmos tabus sobre a saúde do homem. A Unimed Marília oferece ampla rede própria e credenciada, com médicos qualificados para ajudar você na prevenção e nos cuidados com a sua saúde. Adquira seu plano de saúde. 14-3402-2522. Aqui tem gente. Aqui tem vida. Aqui tem Unimed. Atenção Marília! A Pacaembu, maior construtora de casas do Brasil, que já transformou a vida de mais de 75 mil famílias, está de volta na cidade. Apresentamos o Vida Nova Palmital, trazendo a oportunidade que faltava para você dar adeus ao aluguel e conquistar o sonho da casa própria. O empreendimento tem ótima localização, com fácil acesso à Avenida República e fica a 10 minutos do centro da cidade. O bairro contará ainda com uma infraestrutura completa, tudo para proporcionar uma vida com mais qualidade. O Vida Nova Palmital traz um projeto de casas moderno, com possibilidade de ampliação e vaga de garagem. As plantas das casas foram pensadas em cada detalhe, com espaços integrados, trazendo mais praticidade e conforto para o seu dia a dia. Tudo isso com um acabamento de ótima qualidade. São casas individuais com quintal para você realizar aquele lindo projeto com churrasqueira e tudo que você merece para ser feliz. E o melhor, a Pacaembu e a Caixa Econômica Federal trazem as melhores condições para você conquistar a sua casa própria sem preocupações. O seu sonho não pode esperar. Pacaembu, transformando gerações. Ao adquirir o Hiper Saúde, você ajuda o Hospital Amaral Carvalho, cedendo o direito de resgate. Ganhei 250 mil reais. Ganhei 1 milhão no Hiper Saúde. Eu acreditei, ajudei o Amaral Carvalho e ganhei 1 milhão de reais no Hiper Saúde. Eles já ganharam. Você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Supergiro, 50 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo e terceiro, uma moto Honda em cada. E no quarto sorteio, uma Fiat Toro mais 20 mil reais. Uma Toro mais 20 mil pra você. Hiper Saúde, ajude e concorra. Boa noite, Marília. Está começando mais uma edição do programa Com a Bola Toda, nesta quarta-feira, dia de jogo do MAC. Daqui a pouco, às 8h15, no Bento de Abreu, 13ª rodada, o Alves Celeste recebe o Red Bull Bragantino 2. Jogo que pode dar a classificação matemática ao Alves Celeste em caso de vitória. A gente vai explicar toda essa situação e vamos falar, obviamente, da rodada da 13ª, a antepenúltima, antes do fim da primeira fase, com 3 jogos realizados agora no período da tarde. Daqui a pouco a gente vai mostrar os gols desses jogos, a classificação de momento e saber dos adversários que o Marília torce contra para poder se classificar nessa rodada, o que precisa acontecer. Nenhum deles, eu já adianto que nenhum deles jogou agora às 15h. Tivemos 3 partidas. Vamos falar, é claro, dessa expectativa de jogo entre MAC e Red Bull Bragantino 2. Também vamos mostrar aqui um lance, né, que aconteceu ontem pela Copa do Brasil envolvendo um ex-jogador do Marília. O Eric Varão deixou o MAC, foi para o ABC de Natal e no pênalti, no último que o ABC cobrou, ele acabou desperdiçando
de uma maneira para muitos até displicente, e o ABC acabou eliminado da Copa do Brasil. A gente tem esse lance de pênalti daqui a pouco também para mostrar. Temos muita coisa para a gente falar no programa de hoje, nesse pré-jogo Mac e Red Bull Bragantino. A gente começa então mostrando os gols da rodada, dos três jogos que aconteceram agora à tarde. Vou mostrar os gols, daqui a pouco eu falo sobre essas partidas. Vamos acompanhar. Chance, o Derek Moisés mordeu a saída de bola, quase, recuperação do Esporte Clube São Bernardo, Douglas soltou para Gustavo Santana, entrada da área, perna esquerda, chute, gaveta! Douglas Andrade, pela esquerda, soltou pro camisa 9, na entrada da área, vem o chute, a bola bate na marcação do Vinícius. E olha a resposta do Rio Preto, Eduardo, pra quem sabe empatar o jogo, toca, a bola vai entrando, gaveta! Quem não faz, toma! Gol! Camisa 9, Adelis Severo, repeteco, no momento que o Douglas perde um gol feito pro São Bernardo. Cruz, na bola o Shoa, na perna direita, na corridinha, bateu, gaveta! Gol! Veja aí, ó. Cobrança no meio do gol, na bola de segurança. A bola passou embaixo. Abraçando a bola, mas o árbitro não tinha marcado a falta, então deu a falta para a equipe do Suzano, que vai chegar com perigo na dividida cara a cara. Olha, toca por cima do goleiro! Gol! Do Suzano! Apareceu rapidamente. Olha aí, o David subiu. Foi na disputa, saiu cara a cara. Então, conduzindo mais essa bola. Vem bola pra área, cruzamento, vem o rasteiro, gol, desvio! Gol! Abre o placar, o cruzamento veio perfeito do Isaac nos pés do Wendel. Três jogos realizados agora à tarde. Nesse jogo aí, valendo a parte de cima da tabela, o Votuporanguense, do Rogério Correia, ex-treinador do Marília, venceu o Desportivo Brasil lá em Porto Feliz por 1-0. Gol do ex-maquiano, o Wendel Júnior. A gente vai falar muito sobre esses resultados também, porque já está aqui ao meu lado o apresentador Ronaldo Medeiros. Boa noite, Ronaldo. Seja bem-vindo. Boa noite, Jorge. Boa noite, amigos do programa Com a Bola Toda. Rodada iniciando. Tudo bem que o time do Catanduva... Tá com o microfone ligado, hein, Ronaldo? Acho que não tá ligado. Não tá ligado, Jorge? Agora ligou. Agora ligou. Agora então, boa noite novamente, que não pegou da primeira vez. Boa noite a todos, boa noite ao Jorge. Começando a rodada... A gente observa que esse Catanduva, mesmo com o time reserva, né, Jorge? Inteiro reserva, assistiu o jogo. O inteiro, inteirinho reserva? Inteiro, inteiro reserva, Ronaldo. Por que será, Jorge? Eu peguei, não sei, talvez poupando ou até vendo a situação de outros jogadores para aproveitamento na segunda fase, mas inteiro reserva, assisti. Tinha dois titulares no banco de reservas, o Caio Vieira e o Thiaguinho, mas o resto inteiro, time titular inteiro reserva e alguns também no banco de reservas e alguns titulares. Bom, isso aumenta a pressão para o Mac ter que vencer hoje também, né, Jorge? Sim. Porque o Mac pega o Catanduva no próximo final de semana, no sábado, e além de um bom time na ponta da tabela, é um time mais descansado até também, né? Sim. Porque o Mac joga hoje, como eles descansaram o seu time, então o Mac tem sérias dificuldades no próximo sábado. Mas o que importa, a gente tem que vencer daqui a pouco. É isso que tem que acontecer, porque pelos resultados que a gente está observando, dificilmente o Mac chega entre os quatro, né, Jorge? Sim. Daqui a pouco a gente vai pôr a classificação, daqui a pouco a gente põe, mas realmente, a situação em termos de G4, ela é muito difícil. Uhum. A não ser que você ganhe os três jogos. Aí talvez exista essa possibilidade. Fora isso... É muito difícil você pensar nas quatro primeiras posições que dariam a vantagem de já nas quartas de final poder decidir o segundo confronto do mata-mata em casa. Uhum. Mas antes de continuarmos falando dessa Série 3, aconteceu um fato ontem envolvendo até jogador que passou pelo MAC, que
que trouxe um prejuízo enorme para o ABC de Natal. Temos o lance aí, Ronaldo. Separei o lance. Pedi para o Nicolas colocar. Do Eric Varão. Pode colocar o lance, Nicolas. Aí foi para os pênaltis o jogo entre Brusque e Copa ABC. Copa do Brasil. Mata-mata. Último pênalti o Eric Varão cobrou e bateu dessa maneira que a gente vai ver agora. Bateu bem. Vamos lá. Ele contra Matheus. Corridinha. Bateu. Pegou. Chama o Matheus! Tá aí. Que varão mole, hein, Jorge? Você acha que foi displicente na batida? Foi. Foi? Você muito, acha que foi? Muito displicente. Não tem outra explicação. Você chutar no meio do gol sem força nenhuma, se você ainda tenta a cavadinha tal e perde, é uma situação. Eu acho que ele não foi displicente, tá? Eu vou explicar o porquê, pelo menos o que eu acho, né? Não o que realmente é de fato. Quando o jogador pensa em bater no meio do gol, ele sabe que muitas vezes o goleiro vai pular para um canto e se você bate no meio, dependendo da velocidade com a bola, o goleiro pula para o canto, deixa o pé e a bola muitas vezes acaba batendo no pé. O que eu entendo, tá? O que eu acho que aconteceu. Ele bateu no meio, óbvio, ele foi para bater no meio, uma bola de segurança muitas vezes colocada, né? Ele tentou bater mais fraco justamente para o goleiro, no momento da explosão para ir para a bola, ele ia até mais rápido do que a velocidade da bola. Então, mesmo que de repente a bola não fosse tão no meio, o pulo do goleiro, que geralmente é muito rápido e explosivo para buscar num canto, de repente com a bola indo um pouco devagar, não daria tempo de bater no pé dele por conta da força da bola. Eu acredito que foi isso, tá? Pelo menos é a minha visão. Não acho que houve displicência, mas obviamente, pelo fato do goleiro depois ter conseguido se recompor no lance e ainda fazer a defesa, ficou com cara de displicência, mas eu sinceramente não achei. Atenção, jogadores que perdem o pênalti de forma displicente, como foi o Varão. Contrate o Jorge como advogado. Advogado, exatamente. Você entendeu? Perguntaram para o Jorge, você quer que eu defenda ou que eu critique? Não, quero que defenda. Isso aí, né, Jorge? Não, sinceramente, eu vejo dessa maneira. Eu não acho que foi displicência. É claro que como o goleiro acabou pegando o lance, virou displicência. Se sai o gol que poderia ter acontecido dessa maneira, olha que frieza, né? O cara sangue frio, que não sei. Mas é assim, futebol é desse jeito. A gente, né? Eu falo de todos nós, né? A gente comentar um lance depois que ele já foi é a coisa mais fácil do mundo, sim, né? É a coisa mais fácil do mundo, né? Então, assim, eu particularmente não vejo displicência, mas obviamente que o torcedor do ABC, principalmente, não tem essa mesma concepção, né? Não, ele e a diretoria, né? Que teve um prejuízo de uns 2 milhões de reais, sim, por não passar para a próxima fase. Exatamente. Você já imaginou? Você leva o cara para reforçar justamente nessas fases e acontece isso, mas é o futebol. E um outro detalhe desse jogo, né? Foi contra o Brusque. Sim. Né, e o Brusque ganhou nos pênaltis do ABC. Que eliminou o MAC o ano passado na Copa do Brasil, né? Uhum. Um jogador do Brusque, o Gemerson, ficou sabendo no intervalo do jogo que ele tinha sido pai, Jorge. Olha. Nasceu o filho dele, a filha, aliás. É o terceiro filho, a primeira mulher. E foi avisado aí no intervalo, quer dizer, ele teve uma felicidade dupla no jogo de ontem. Tá certo, tá registrado então. E vamos voltar à Série A3? Isso eu vi no... A nossa realidade. Isso eu vi no futebol interior, tá do certo. Nosso amigo Arthur Eugênio. Tá certo, um grande abraço ao Arthur, que está com certeza nos acompanhando aqui. Ronaldo, pedi para você já ficar atento no YouTube, porque hoje meu celular não é que eu não paguei, viu? Jorge, atento até não, fico. Não é que eu não paguei não, mas a internet aqui não tá me ajudando hoje. Mas o duro vai ser enxergar, tá? Tá certo, o Ronaldo vai acompanhar. Bom, fato é que a gente tem... pedi para o Nicolas colocar a classificação, por conta até dos três resultados que nós tivemos agora à tarde. Pode deixar a tabela, tá aí, ó. O São Bernardo venceu o Rio Preto por 2-1, jogo em Santo André, na grama sintética do Bruno José Daniel, né? 2-1, um jogo que o São Bernardo terminou com um jogador a menos, voltou à liderança, né? 29 pontos, e olha o voto poranguense, Ronaldo, Rogério Correia, hein? Ex-treinador do MAC. Aliás, eu fui que muita gente disse entre que depois eles saiu eu. Que seria rebaixado.
Não, rebaixado não. Eu falei que eu defendi a saída dele. Não, não, eu também. Não, não, eu também. Assim, não vou ser agora aqui também engenheiro de obra pronta. Realmente, eu também achei que o Rogério Correia não deveria permanecer para a Série 3. Eu também tive a mesma opinião. Né? Com todo o respeito, como eu disse para o próprio Rogério isso, pessoalmente eu disse para ele, mas não cheguei ao ponto de muitos torcedores dizerem, né, que quando o Rogério Correa foi anunciado pelo Votuporanguense, ó, tá aí, pintou o primeiro rebaixado, longe disso. Rogério Correa é bom treinador. A questão é, Ronaldo, para treinar o Marília a gente sabe que não é fácil. Não, não é. Não é fácil, a gente vê muitos jogadores se queimando, infelizmente, vindo vestir a camisa do MAC, depois saem. Alguns conseguem sucesso, outros não. Treinadores idem. Então, assim, belíssima campanha faz o Rogério Correa, 28 bonito, pontos. Muito bonita a campanha. 28 pontos, somente uma derrota, viu, Ronaldo? Poxa. Perdeu só a primeira rodada, tá 12 jogos invictos. Nossa. Só para registro aqui, venceu o Desportivo Brasil lá em Porto Feliz, um confronto direto na parte de cima da tabela. E hoje o Votuporanguense é o vice-líder, adversário da última rodada do MAC, aqui no Beto de Abreu. O MAC pega esse Desportivo Brasil na outra fase, viu, Jorge? Já foi eliminado no mata-mata em 2021, né? Pro Votuporanguense, né? Não tem problema, Jorge. 2021, que morreu. Com o Rogério Correia como treinador do Votuporanguense, tá? Só para registrar. Mas, enfim, São Bernardo 29, Votuporanguense 28, são os times que já entraram em campo. O Catanduva também 27, né? Com a derrota, com o time reserva, inteiramente reserva. Com o ex-maquianos em campo, Lucas Serafini, lateral direito. Eu vi o Serafini. O Giba, né? O Gilberto Trindade também jogou. Teve um lance fenomenal de uma tabela que ele acabou chutando de fora da área, o goleiro fez uma grande defesa. Se eu não me engano, acho que eram os dois maquianos. E tem o Caio Vieira. Estava no banco, é o vice-artilheiro do campeonato, se eu não me engano, com 6 gols. Ele acabou entrando no segundo tempo, mas também não ajudou o Catanduva a pelo menos sair com um empate. O Desportivo Brasil é o quarto com 23. Assim, Ronaldo, hoje, observando, né, tem o Grêmio Prudente em quinto com 22, já vai para 25, né? Podemos já colocar aí o Grêmio Prudente com 25 pontos. Por conta do jogo contra o Matonense. Isso, do WO, já está computado esses pontos. E aí vem Marília na sequência, em sexto com 19, Bragantino com 18, né, o confronto direto pelo sexto lugar, Lemense 16, aí União Suzano, que com a vitória, acabou aí chegando próximo do G8, está na nona colocação. E o Arthur falou que ia cair, hein? Quem? O Arthur Eugênio? Que o União Suzano ia cair? Depois dessas mudanças todas ele não falou? Não, acho que ele falou que corria o risco de cair. Eu não sei se ele chegou a cravar. Eu acho que ele apontou, chegou a cravar que ia ser o segundo jogo, o segundo time seria o Suzano. Mas ao que tudo indica, não. Sertãozinho, então, aí os times, Ronaldo. Eu vou pedir até para você, como eu estou com dificuldade com a internet, que eu vou até pedir... Ah, não, agora acho que já voltou aqui, viu, Ronaldo? Aqui eu já estamos também, Jorge. Tá, daqui a pouco eu leio os recados aí, que o Ronaldo não está com o óculos dele. Agora eu tô lendo. Tá, mas só antes aqui, então, só para colocar a tabela, Arthur Eugênio está assistindo, viu? Vixe, Maria, tá assistindo. Se eu falei mal, estou enrolado agora, hein? O Arthur está assistindo aqui o programa, obrigado, viu, Arthur? Assistindo mesmo, obrigado. A gente agradece aqui, só colocar então a classificação, a rodada, enquanto a gente continua observando a classificação aí. Pode manter a classificação aí, Nicolas. Então vamos lá. Aí a gente tem ainda, então, aí os times que não podem vencer caso o Marília vença, para de forma matemática o MAC confirmar a vaga já na próxima fase. O Sertãozinho está aí, o décimo colocado, vai entrar em campo ainda, é o décimo com 14 pontos. Vai jogar contra a Lemense, o Lemense fora de casa daqui a pouco, logo após o programa, às 7 horas. O outro time também vai entrar em campo que o MAC torce contra, que é o Bandeirante, fora de casa, no mesmo horário, 7 horas, contra a Itapirense. E, por último, União São João, também fora de casa, às 8 horas, contra o vice-lanterna São Caetano. Se o MAC vencer e esses três times que eu citei não vencerem, o MAC, de forma matemática, já se classifica nessa rodada. Assim também, se isso não acontecer nessa rodada, mesmo que o MAC perca para o Catanduva, fatalmente o Marília também já estará classificado de forma matemática, né? Porque a gente tá imaginando aqui que dificilmente Sertãozinho, União São João e Bandeirante vão ganhar os seus dois próximos jogos, né? Pelo menos alguns deles devem derrapar. Então acho que o MAC vai confirmar, até porque com 22 pontos, nesse campeonato acho que é quase impossível
ficar fora da classificação com 22 pontos. Mas a gente vai continuar acompanhando aí. Então, são os jogos que vão acontecer aí logo mais, né? Além do duelo entre Marília e Red Bull Bragantino às 8h15. Está aí a classificação. E pelo andar da carruagem aí, né? O São Caetano, se não vencer o União São João, acho que fica um grande passo para fazer companhia matonense na Série A4 do ano que vem, né, Ronaldo? Sem dúvida. Que está com 3 pontos de diferença para Itapirense, né? E para o Rio Preto que perdeu. E o Rio Preto aí vai ter agora um jogo fora e um jogo dentro, né? Sim. Está complicada a situação do Rio Preto também. Está difícil. Que era natural, né, Ronaldo? A gente já imaginava que era um time de zona intermediária. Podia até classificar entre os 8, mas também era um time fraco tecnicamente que poderia estar muito bem brigando contra o rebaixamento, coisa que está acontecendo agora, nesse momento. Pode tirar então, Nicolas, a classificação está aí então. Você quer destacar mais alguma coisa? Não, só vou dar um alô para os nossos internautas aqui. O Alexandre lá de Ourinhos está falando, se o MAC não ganhar hoje, poderá não se classificar no G8, pois pega o Catanduva fora e a lei do ex, treineiro Rogério Corrêa, na última rodada no Abreuzão. Vazio pode decretar a eliminação do MAC. É difícil, né, Jorge, essa eliminação. Difícil até porque, assim, o MAC pode não encantar no campeonato, mas o MAC, ele, em alguns momentos, mesmo sem encantar, ele tem conseguido seus pontos, né? Sim. A gente tá falando de um time que só tem uma derrota no campeonato. Uhum. Uma derrota no campeonato, né? Então, assim, já jogou com alguns dos principais favoritos, empatou com São Bernardo, venceu o Desportivo Brasil e empatou com o Grêmio Prudente, dos times que estão acima do MAC. O MAC não perdeu. Né? E dois fora de casa. Então, assim, entendo, mas não acho que esse risco o MAC corre. Não acho que esse risco o MAC corre, não. De forma alguma. O Alexandre Lopes está dando boa noite. O Fábio Campos lá no Recife dando boa noite, desejando uma ótima transmissão. O Valdeir França, boa noite para a gente. E disse, daqui a pouco no Abreuzão assistir outra vitória do MAC. O Alexandre Lopes, esse votuporanguense está crescendo, hein? A Juliana Soares, boa noite, estou em Ubatuba. Um abraço para vocês. Ei, Juliana, Ubatuba está ruim lá em Ubatuba, sim, né? Sim, que coisa, tá, né? Aproveitando. Eu não sei se é a Juliana Soares aqui, acho que não. Eu ia falar que era o Iago. Será que é o Iago aqui que está usando a conta da esposa dele? Eu não sei. Acho que é, Juliana. Eu acho que é, né? Eu acho que é. Está aqui, então. Deixa eu só complementar, então, aqui, Ronaldo, na sequência. O Alexandre Lopes, vocês não esquecem do Varão, né? Colocamos até o lance, viu, Alexandre? O Iago fala, esse pênalti do Varão lembrou o Pato pelo Corinthians, né? Contra o Grêmio. Lembrou um pouco. Mas o do Pato, sim, foi displicência, na minha visão, tá? Como defende o Varão, né? Pato é displicente, o Varão não. Mauro César Belotti, boa noite, Jorge Ronaldo. Hoje 2x1 para o MAC. Eu já falei, Belotti, 3x0 MAC hoje. E o Arthur falou 2x0 MAC. O Oinegui Rutra, o gol do São Bernardo saiu de um pênalti inexistente. O correto era ter sido 1x1, o jogo São Bernardo e Rio Preto. Eu confesso que eu não vi o lance do pênalti, né? Da origem do pênalti. Só vi o pênalti. Só vi a cobrança que o Alan Show acabou marcando. Mauro César Belotti ainda fala, G4 muito difícil. Muitos empates bobos e principalmente a derrota para o São Caetano farão falta. Nesse sentido, sim. E ele fala aí, o Vossen vai subir esse ano. Tomara. É a nossa torcida. Fica aqui na nossa torcida, o Vossen. E o 15 de Jaú. Tá, espero que pelo menos um deles, né? Pelo menos um deles consiga esse acesso. Vamos para o primeiro intervalo, vamos, Ronaldo? Vamos para o primeiro intervalo e na volta vamos fazer a pergunta da Império. O último fardo, hein? Lembrando que esse já é o último, Ronaldo. Puxa, o último fardo da Império. Socorro, Dorta. Esse é o último, Dorta. Esse é o último. Quem acertar, dos que participaram e já acertaram, não poderão participar. Mas ainda está aqui o último fardo da Império. Vamos ver quem leva no próximo bloco o último, Ronaldo. Uhum. Intervalo e voltamos já. Jetflex, a tecnologia para os portões mais rápidos do mundo. EPA, novos tempos para um novo mundo. Atenção, Marília!
a Pacaembu, maior construtora de casas do Brasil, que já transformou a vida de mais de 75 mil famílias, está de volta na cidade. Apresentamos o Vida Nova Palmital, trazendo a oportunidade que faltava para você dar adeus ao aluguel e conquistar o sonho da casa própria. O empreendimento tem ótima localização, com fácil acesso à Avenida República e fica a 10 minutos do centro da cidade. O bairro contará ainda com uma infraestrutura completa, tudo para proporcionar uma vida com mais qualidade. O Vida Nova Palmital traz um projeto de casas moderno, com possibilidade de ampliação e vaga de garagem. As plantas das casas foram pensadas em cada detalhe, com espaços integrados, trazendo mais praticidade e conforto para o seu dia a dia. Tudo isso com um acabamento de ótima qualidade. São casas individuais com quintal para você realizar aquele lindo projeto com churrasqueira e tudo que você merece para ser feliz. E o melhor, a Pacaembu e a Caixa Econômica Federal trazem as melhores condições para você conquistar a sua casa própria sem preocupações. O seu sonho não pode esperar. Pacaembu, transformando gerações. Arcadino é veterinária. Aqui você encontra pet shop completo com diversos tipos de rações, florais, brinquedos, acessórios, banho e tosa, entre outras novidades para o seu pet. Temos também clínica veterinária com acupuntura, ozonioterapia, ultrassom, ecocardiograma, centro cirúrgico completo, vacinação, medicamentos e muito mais. Arcadino é veterinária, Avenida Vicente Ferreira, 1019, Marília. Conheça o Plano Empresarial da Unimed Marília. O plano ideal para o seu negócio. E a partir de uma pessoa, você já pode fazer a contratação. Com condições diferenciadas e exclusivas para MEIs. Ligue para 14-3402-2522 e fale com um de nossos consultores. Ao adquirir o Hiper Saúde, você ajuda o Hospital Amaral Carvalho, cedendo o direito de resgate. Ganhei 250 mil reais. Ganhei meio milhão no Hiper Saúde. Eu acreditei, ajudei o Amaral Carvalho e ganhei 1 milhão de reais no Hiper Saúde. Eles já ganharam. Você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 50 prêmios de mil reais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo e terceiro, uma moto Honda em cada. E no quarto sorteio, uma Fiat Toro mais 20 mil reais. Uma Toro mais 20 mil pra você. Hiper Saúde, ajude e concorra. Estamos de volta. Estamos de volta, Jorge? Vamos lá. Eu estou vendo aqui um apontamento do Hélio Pereira que a gente vai destacar daqui a pouco. Mas vamos fazer a pergunta valendo o fardinho da Império, a última, né? Sim. O último dos 10 fardos. Só mandar uma mensagem, só ler uma mensagem aqui do Adriano Nogueira Carvalho. Boa noite. Hoje, MAC 2-1. E o Lucas Batista, boa noite, amigos. Obrigado, Lucas. Daqui a pouco o Ronaldo vai ler a mensagem aqui do Hélio. Bom, a pergunta que vale o último fardo da cerveja Império, do nosso amigo Francisco Dorta, cortesia lá da adega do Dorta, que fica no Jardim Bandeirantes. A pergunta é a seguinte, hein? Lembrando que quem já acertou e já recebeu, né, já foi premiado, não pode participar, tá certo? Só para quem ainda não ganhou o fardo, ok? Primeiro que responder de o forma... O Bruno veio buscar agora. Já, né, acabou de vir buscar aqui no intervalo, um grande abraço, a gente pôde conhecê-lo pessoalmente. Lembrando que a resposta tem que ser feita aqui pelo YouTube, né, da TV Canal 4 Marília. O primeiro que acertar, leva o fardo da Império. A pergunta é a seguinte, o Marília, cidade de Marília, já teve 3 clubes diferentes que disputaram, foram profissionais e disputaram uma das divisões do futebol paulista. Temos o Marília, que até hoje, o São Bento e temos uma terceira equipe, que só jogou um ano a terceira divisão. Quem souber o nome dessa equipe, ganha o fardo da Império. Que beleza, hein? Apenas um ano. Se o pessoal tiver muita dificuldade em acertar,
a gente vai dando mais algumas dicas. Mas então Marília teve uma terceira equipe. Além do São Bento, além do Marília, teve uma outra equipe que representou a cidade numa competição oficial da federação, disputando a terceira divisão. Tá certo? Beleza. Primeiro que acertar aqui, o Alexandre Lopes disse que é o comercial, não é. É, o Mauro Belotti está dizendo que... Explica o comercial, comercial, explica aí, o comercial, na verdade, era o nome que o MAC tinha antes da... ele tinha antes de se tornar Marília Atlético Clube, tá? É a mesma agremiação, então não é. O Mauro César Belotti está até dizendo o Talentos 10, por mais que ele tenha jogado em Marília, o Talentos 10 ele foi registrado em Bauru, então não é o Talentos 10, viu, Maurão? O Oswaldo Jacó está dizendo comercial, o Adriano Nogueira Carvalho, São Bento, Marília, Atlético Marília, não, Atlético Marília nem chegou a se profissionalizar. O Valdeir França, São Bento, e o São Gino aqui, ó, acabou de acertar. O Gino acertou? Gino, não sei como é que você vai buscar, viu, Gino? O Wilson Gino acertou, acho Corinthians. Acho que vai dar pra gente essa cerveja de tomar, Jorge. O Gino, você acabou vencendo aqui. Eu acho que o Gino também não valia, viu, mas tudo bem. Tá certo, ele tá... O Marília teve então essa agremiação que chamava Esporte Clube Corinthians, de Marília, homônimo do Corinthians Paulista, né? Aí foi rebaixado. não foi rebaixado não, Ronaldo, mas disputou o Campeonato Paulista que da terceira divisão de 1959. Que data bonita. 1959, viu, Ronaldo? Teve um cara bonito aí que nasceu nesse ano aí. Ó, presidente da época, Ronaldo, Ariel Fragata. Chegou a ser vereador na cidade, disputou a competição, não passou da primeira fase, né, mas disputou essa terceira divisão, o Corinthians de Marília. Então, Marília, pouco sabe, né, que Marília teve um Corinthians que representou, era um time amador que chegou a jogar um ano profissionalmente em 1959, a terceira divisão. Fato é que o Wilson Gino, então, acertou. Gino, depois você manda mensagem para saber se você vai conseguir retirar ou não, se você vem para Marília futuramente. E aí, ou tem algum amigo, algum parente aqui que possa retirar por você, tá certo? E o Wilson Gino a gente conhece bem, sabe que é lá de São Caetano do Sul. Lucas Batista disse que não fazia nem ideia. O José Roberto Pila está dizendo que era o Talentos 10. O Alexandre Lopes depois falou Corinthians. O Lucas Batista, quem cai no Paulista é só o São Paulo, viu, Ronaldo? Está dizendo ele. Brincadeiras à parte, está dizendo ele. Então tá aí, então o Wilson Gino acertou. Tivemos um Corinthians de Marília em 59. Bom, deixa eu só dar o alô lá, aqui do Hélio Pereira. Vai lá então, Ronaldo. Ele falou assim, Ronaldo, o mata-mata é diferente. Os clubes podem contratar até 4 jogadores. Isso pode fazer a diferença. Lembra o Linense quando subiu? 2021. Tem razão, sim. Hélio. Tem razão. Sim. Pode fazer muita diferença, porque é 40% de um time. Sim, né? E até o fato, Ronaldo, assim, ó, por mais que no mata-mata a gente saiba que... A gente já falou isso aqui em outros programas, mas acho que não custa a gente continuar esse debate, porque eu acho que ele é interessante. Por mais que o fato de você ter a melhor campanha, você decide em casa, eu já falei... Eu acho que não é uma vantagem tão grande assim. Não é. Principalmente pelo fato de 2 empates ou uma vitória para cada lado pela mesma diferença de gols e para os pênaltis. Então, eu não vejo assim uma grande vantagem. Até porque muitos podem vir com o argumento, eu prefiro jogar primeiro em casa, porque aí você, em tese, constrói o resultado e administra. Por isso que sabe eu acho. O que tem que fazer na volta, né? Por isso que eu acho que essa questão da vantagem de decidir em casa, se fosse com o fato de você jogar por 2 empates, excelente vantagem, grande vantagem. Jorge, isso, eu não acho que é tão grande, não. Eu vou um pouco mais além nesse sentido. Eu acho que é um pouco com mais dificuldade, dependendo do adversário. Por exemplo, se você pega o segundo jogo contra o São Bernardo lá, não faz tanta diferença porque não tem torcida, não tem pressão. Desportivo Brasil? Se você pega o Desportivo Brasil, idem. Vou dar o exemplo, por exemplo, do São José o ano passado. Sim. Você fazer o segundo jogo contra o São José lá é uma loucura, que era 12 mil pessoas. Exatamente. No mínimo. Aí é pressão, sim, mesmo. Sim. Agora, quem vai fazer um pouco de pressão numa segunda fase? É um Prudente. Votuporanguense. Votuporanguense. Catanduva. Catanduva. Pode ter certeza. Esses três. E esses, né, vão levar... Que vão ficar no G4. Esses, sim, três. Sim. Por isso que eu falo que é preferível pegar entre os 4 ali o Desportivo Brasil. Sim.
Né? Pode ser nesse sentido, né, em termos de torcida, de pressão do time da casa, pode ser. Mas muita coisa ainda pela frente. O Francisco Dorta, um grande abraço, ele está dizendo que vai ser 2-0 para o MAC hoje. O Silveira, que já ganhou também um fardo da Império, está dizendo aqui, ainda bem que já ganhei meu fardo, hein? Porque essa pergunta foi difícil. Foi mesmo. Porque era a última, tinha que ser a última, tinha que ser diferente. Miguel Beluque, boa noite, Jorge Ronaldo. Os outros times estão correndo do MAC no mata-mata, pode ser. Até porque a gente espera que o MAC também contrate. E eu acho que dessa vez o Marília não vai marcar toca em precisa. É. Não, vai atrás. Vai. Acho que vai buscar quatro reforços. Não, e outra coisa, Jorge, você tem que pecar pela ação, não pela omissão. Sim. Se você pecar pela omissão achando isso, o achômetro não entra em campo. Até porque agora você tem muito mais motivos para contratar quatro jogadores do que você tinha o ano passado quando você classificou em primeiro, né, Ronaldo? E quando você classifica em primeiro, o time tá bom, para que você vai contratar tanto? Você vai querer estragar o grupo, aquela coisa, exatamente. Agora não, agora você tem uma justificativa forte, né? Concordo. Olha, não vai nem ficar entre os quatro, o time, por mais que só tenha uma derrota em 12 partidas, foi um time bastante irregular, com muitos empates, então agora você tem uma justificativa para o torcedor abraçar a ideia e para o próprio elenco do Marília entender que, olha, realmente precisamos de algo a mais se quisermos dar um up. Exatamente. Tem esse detalhe também, né? Que o ano passado era mais difícil você tentar trazer, vai rachar o grupo, e no final das contas você trouxe três jogadores que no final das contas só acrescentaram numericamente para o time, né? Em termos de desempenho, nada, né? Infelizmente. Esperamos que seja diferente. O MAC está no mercado. A gente, por enquanto, não sabe nomes que o MAC talvez já tenha até acertado. Já trouxemos aqui alguns nomes que o MAC tentou, mas que foram para clubes da Série A2. Mas acredito que o sarrafo esteja nessa altura, né? De buscando jogadores que... É, mesmo porque os times, mesmo do G4, devem buscar reforços também. É, você fala financeiramente... Você pega, por exemplo, o ano passado, você lembra o São Bernardo, que o Peixe falou, tive que buscar e falei isso para o jogador. Vocês não me deram o resultado, eu tenho que correr atrás. Sim, sim. Ele mesmo falou isso, né? E então, o São Bernardo, se eu não me engano, acho que classificou em quinto ou sexto. Foi assim também, não foi uma campanha exuberante também não do São Bernardo. Até porque o Marília classificou em primeiro, né? Uhum. Realmente, assim, observando a questão do mercado, o Desportivo Brasil, eu não sei se o Desportivo Brasil vai contratar. Não acredito. Não acredito que vá, né? Não sei. Porque é um time que não está na competição para subir. Se subir, tudo bem. Mas... acho que até trouxe mais jogadores assim experientes do que se imaginava. Mas eu também não acho que vai chegar ao ponto de fazer esse up no elenco, não. Agora, talvez Catanduva, Voto Poranguense, Grêmio Prudente. Acho que esses vão pro mercado. Red Bull Bragantino não, porque eu acho que tem grande chance de classificar. Não vai acontecer, vai continuar da maneira que está. E aí a gente não sabe, né, do pessoal que está ali brigando neste momento pela oitava colocação, né? Lemense, Sertãozinho, União Suzano. A gente também não sabe o poder financeiro para poder, de repente, trazer alguns reforços que possam fazer diferença na próxima fase, né? Mas, enfim, essa é a situação de momento, né? A gente vai acompanhar para depois, amanhã, falar sobre a situação, faltando duas rodadas para o término dessa primeira fase. Uhum. Bom, Ronaldo, para o jogo de logo mais, né, do MAC contra o Red Bull Bragantino, o MAC deve ter aí, tem dois desfalques certos, né, dois titulares, o volante Romário suspenso pelo terceiro cartão amarelo, Júnior Santos ou Gabriel Rapchan devem ser os seus substitutos, um deles, e no caso aí temos o zagueiro Luiz Henrique expulso contra a equipe do São Bernardo. O Lucas Straube deve ser o substituto natural. E aí tem a questão do Guilherme Teixeira, se ele foi relacionado, né, se ele está com o grupo ou não, por conta daquele corte na cabeça no jogo lá em Santana de Parnaíba. Caso não jogue, o William Mineiro é o outro zagueiro. Eu tive informação, Jorge, que esse corte foi tão violento, e eu citei isso logo após a partida, que aquela placa que, em tese, seria, não é de proteção, mas é uma placa publicitária. E sim. É uma lona, é um plástico, sim, que rompeu e bateu a cabeça na escada mesmo. Olha só realmente o perigo que foi. É, lamentável, né? Não, em um estádio, como você disse, foi entregue há 3 anos, como me libera um estádio naquela circunstância. Eu vi outro estádio, que jogo que eu estava assistindo, que era próximo também,
Só que lá é alambrado. O alambrado, se você tromba com um tem, negócio ali. Tem, o campo ali, do é Juventus, acho que é, né? O campo do Juventus da Moca. Isso, Jorge, o campo do Juventus. Juventus, Ronaldo, foi Juventus esse da Moca. Domingo, é, contra o Noroeste. Então, se você tromba, não tem problema. Agora, muro de concreto, aí já é demais, né? É, perigo. Tudo bem que também a gente pode até levantar, fazer um programa inteiro dessa questão da Moca, que é o Juventus é um clube dos clubes fundadores da federação. É ali, não, ali não, não vão mexer, Ronaldo, pode ter certeza. Não mexe. Ali ninguém vai mexer. Ali não mexe, não há muitos anos. Reforma. É, ali até porque não tem nem como ampliar, né? Eu já fui uma vez no estádio do Juventus, né? Fui algumas vezes. Não tem nem como você ampliar, né? Mas enfim, é uma outra história. Agora, pro jogo então contra o Red Bull Bragantino, né? O provável Marília. Vai ter então Felipe Garça no gol, Luizão na lateral direita, Guilherme Teixeira ou William Mineiro e Lucas Straub, Matheus Miller na lateral esquerda, é meio campo, Júnior Santos ou Gabriel Rapchan, Anderson Brito e João Lucas. E os três atacantes, Aslen, Franklin e Rafael Macena, que é o artilheiro do Marília agora na Série A3, com 4 gols marcados. Se encantou. É, o Macena... Inclusive, até fiz uma matéria recente para o site do meu Marília, né? Que o Macena igualou o número de gols que ele fez o ano passado inteiro, Ronaldo. Vestindo a camisa de Taubaté e do Inter de Santa Maria. Se não me engano, acho que foram 34 jogos. E agora estamos só em março, quer dizer, o homem pode desencantar mais ainda. E a gente espera que isso aconteça mesmo. Claro, que seja a nossa torcida. Que realmente seja o camisa 9 que o Marília precisa, porque até por quê? Não, ele tem qualidade, Jorge. Entendeu? É, eu acho que assim, ele tem mais voluntariedade do que qualidade. Não, quando eu falo qualidade, ele é da posição, vamos dizer assim. Ele sabe a hora que... Não deu sorte em alguns momentos, mas é um jogador que dá para se enquadrar. Não, eu acho que ele é aquele tipo de jogador que assim, ó, estilo Anderson Cavallo. O Anderson Cavallo também não é um goleador. Faz alguns gols, mas ele não é um goleador nato, não é. Mas é aquele jogador dentro da área, incomoda o adversário. Prende, briga por espaço, faz aquelas faltinhas que o zagueiro fica incomodado, porque a todo momento que pega na bola, ele já entra de uma maneira que o zagueiro sabe que se ele bobear muito, ele não toma chegada. Tanto quanto o Varão, mas entra, né, Jorge? Não sei, Ronaldo. Aí eu já não sei. Aí é você que está dizendo, eu não sei. Mas o fato é que o Rafael Macena, ele tem esse perfil de centroavante de Série A3, de brigador, de buscar espaço, de fazer a parede, de proteger... É, mas não tem um perfil de tão goleador assim, né? Até porque a gente vê nos últimos anos, por nenhum clube em que ele atuou até depois de 2020, ele fez mais de 4 gols, por nenhum clube. Esse é o primeiro clube que ele faz depois de 2020, 4 gols. Ele tinha feito em 2019 14 gols pelo Quinte Piracicaba, aí juntando Série A2 e Copa Paulista. Então, assim, não é um goleador nato, mas tem a sua utilidade. E a gente espera também, e assim, esse tipo de jogador também às vezes conta com um momento. De repente, o momento acaba a bola batendo na canela e entrando, é que nem assim, eu não estou comparando qualidade, mas até mesmo o perfil de jogador. O Calleri do São Paulo. O Calleri do São Paulo não é um goleador nato. Não é. Ele é um cara brigador que arruma espaço para outros atacantes, mas ele não é. Olha, ele perde muitos gols. Se você acompanhar o jogo do São Paulo, ele perde muitos gols na cara. Faz alguns gols também, na base da força, da vontade, da entrega, mas ele não é um goleador nato. Ele não é um Herman Cano, ele não é o Pedro, né, que faz muitos gols, né, que você vê que tem qualidade, tem o faro de gol dentro da área, mas é um jogador muito útil. Então, acho que esse é o Rafael Macena. De repente, numa fase em que a bola toda que bate vai para o gol, ele pode se tornar até artilheiro, até brigar até por artilharia geral da competição. Então, ficamos aqui na torcida para que o Rafael Macena possa continuar desencantando com a camisa do MAC e seja esse camisa 9 que essa o torcedor maquino quer. Essa é a nossa torcida. Vamos para o último intervalo, Ronaldo? Vamos, depois a gente fala dos internautas, tá? Intervalo e voltamos já. Jetflex, a tecnologia para os portões mais rápidos do mundo. EPA, novos tempos para um novo mundo. Atenção Marília!
A Pacaembu, maior construtora de casas do Brasil, que já transformou a vida de mais de 75 mil famílias, está de volta na cidade. Apresentamos o Vida Nova Palmital, trazendo a oportunidade que faltava para você dar adeus ao aluguel e conquistar o sonho da casa própria. O empreendimento tem ótima localização, com fácil acesso à Avenida República e fica a 10 minutos do centro da cidade. O bairro contará ainda com uma infraestrutura completa, tudo para proporcionar uma vida com mais qualidade. O Vida Nova Palmital traz um projeto de casas moderno, com possibilidade de ampliação e vaga de garagem. As plantas das casas foram pensadas em cada detalhe, com espaços integrados, trazendo mais praticidade e conforto para o seu dia a dia. Tudo isso com um acabamento de ótima qualidade. São casas individuais com quintal para você realizar aquele lindo projeto com churrasqueira e tudo que você merece para ser feliz. E o melhor, a Pacaembu e a Caixa Econômica Federal trazem as melhores condições para você conquistar a sua casa própria sem preocupações. O seu sonho não pode esperar. Pacaembu, transformando gerações. Arcadino é veterinária. Aqui você encontra pet shop completo com diversos tipos de rações, florais, brinquedos, acessórios, banho e tosa, entre outras novidades para o seu pet. Temos também clínica veterinária com acupuntura, ozonioterapia, ultrassom, ecocardiograma, centro cirúrgico completo, vacinação, medicamentos e muito mais. Arcadino é veterinária. Avenida Vicente Ferreira, 1019, Marília. Conheça o Plano Empresarial da Unimed Marília, o plano ideal para o seu negócio. E a partir de uma pessoa, você já pode fazer a contratação, com condições diferenciadas e exclusivas para MEIs. Ligue para 14-3402-2522 e fale com um de nossos consultores. Ao adquirir o Hiper Saúde, você ajuda o Hospital Amaral Carvalho, cedendo o direito de resgate. Ganhei 250 mil reais. Ganhei meio milhão no Hiper Saúde. Eu acreditei, ajudei o Amaral Carvalho e ganhei 1 milhão de reais no Hiper Saúde. Eles já ganharam. Você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 50 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo e terceiro, uma moto Honda em cada. E no quarto sorteio, uma Fiat Toro mais 20 mil reais. Uma Toro mais 20 mil pra você. Hiper Saúde, ajude e concorra. Estamos de volta com o programa Com a Bola Toda. E antes de falar de Mac aqui, mais uma vez a torcida do Atlético de Madrid faz ofensas racistas contra Vinícius Júnior. Até quando, né, Jorge? Até quando isso? Até não tiver uma punição mais rigorosa. Pelo amor de Deus. A gente reclama que as penas são brandas aqui no Brasil. Enche o saco essa torcida do Atlético de Madrid. Do Valência também. A questão é punição, Ronaldo. Só tem uma palavra que resolva esse problema: punição. Infelizmente, assim como no Brasil. Tem que punir o clube também, né, Jorge? Punir o clube mesmo, né? Não é porque só... essas pessoas precisam ser identificadas e banidas do futebol. Sim. Primeira coisa. Você tem que, até porque hoje você tem tantas câmeras dentro do estádio, sim, que você tem como ainda identificar. Mais na Europa, né? Você tem como identificar todo mundo e falar: ó, você está banido, como já aconteceu com alguns torcedores, se não me engano, até mesmo do Valência. O próprio Valência já baniu alguns torcedores do estádio. Mas se não houver algo mais rigoroso, a gente infelizmente vai conviver com essa situação. O Lucas Batista, já estaremos no Abreuzão, lembrando que o jogo é daqui a pouco, às 8h15. Pouco mais aí de uma hora e meia para a partida. Miguel Beluque, boa noite, Jorge. Aqui já li essa mensagem. O Adriano Nogueira está dizendo a Vila Belmiro, né? Que também tem o alambrado muito próximo, mas é mais o alambrado lateral, né? Atrás dos gols, nem tão perto, né? O China lá de Florina está dando boa noite aqui para gente. Bom, falar um pouquinho desse Red Bull Bragantino.
adversário do MAC, né? Ontem a gente comentou até bastante a respeito, né? É um time que a média de idade do elenco, dos 26 nomes, é de 19,7 anos. Não dá 20 anos. Eu até disse ontem, né? Os dois jogadores mais velhos do time têm 22 anos. Um deles está suspenso, que é o Everton, e o outro deve ser reserva. Quer dizer, então o MAC vai enfrentar basicamente um sub-21 do Red Bull Bragantino. Só que isso não diminui a qualidade da equipe, porque tem o melhor ataque da competição. Só isso. Com 23 gols marcados, o mesmo número do Grêmio Prudente. Então, pode dar canseira ali, né? É um time que joga como franco atirador, é um time que não vai ficar jogando por uma bola. Vai jogar bola. Porque não tem responsabilidade, né? É um time B, é um time de jogadores que alguns não estão sendo utilizados no time principal, alguns estouraram idade de sub-20 e não vão ser utilizados no profissional, e também é uma outra alternativa de vitrine para alguns atletas se realocarem em outros clubes, né, por empréstimo do próprio Red Bull Bragantino. Né? Então, assim, não vamos achar que vai ser um jogo fácil, porque a gente já comentou também aqui, é um sub-20 ou é um sub-22, mas com atletas calejados de competições nacionais, de jogar Campeonato Brasileiro da categoria, Copa do Brasil, contra São Paulo, contra Palmeiras, contra Santos. E a gente sabe muito bem, ontem eu comentei aqui quem assistiu o programa, não é a mesma coisa ter o Bragantino, Red Bull Bragantino, o sub-20, com o sub-20 do Marília, com o sub-20 do Comercial, com o sub-20 do Noroeste, que desses lugares, geralmente se montam um sub-20 com basicamente atletas da cidade. Que não é o caso. Que não é o caso do Red Bull Bragantino, quer dizer. Pelo contrário. Pelo contrário, a gente está... Uma seleção por aí. Porque assim, você pega vários dos meninos que fazem teste nos grandes clubes de São Paulo e que não passam, o Bragantino acaba sendo a segunda escolha. Eles têm alojamento, então eles têm condições de manter boa, essa estrutura para alojar atleta de qualquer parte do país. Então, isso já torna a categoria sub-20 do Bragantino muito diferente de outros clubes do interior, de muitos outros. Então, é uma realidade. Então, assim, são atletas já calejados a jogarem jogos importantes de competições nacionais. Por isso que eu digo, não vai ser fácil. O Marília pode até ganhar de uma maneira fácil. Mas dizer que o Red Bull é a baba do boi, até a classificação mostra que isso está em sétimo lugar. Né? Então, todo cuidado é pouco aí contra o time do Red Bull, que tem aí uma defesa que já sofreu 17 gols em 12 partidas, né? Média de 1,4. Só que não perde a 3 partidas. 2 vitórias e 1 empate. Venceu o São Caetano na última rodada jogando como mandante. Das 12 rodadas, 8 delas esteve no G8. Inclusive as últimas 3 de forma consecutiva, sempre na 7ª colocação. Então é um time que... Só que assim, como visitante, o Red Bull Bragantino tem um aproveitamento ruim. Apenas 27,7%. 1 vitória, 2 empates e 3 derrotas. Para enfrentar o Marília, o técnico Fernando Seabra não terá o meio atacante Everton, suspenso pelo terceiro cartão amarelo. O veterano Everton, de 22 anos, suspenso pelo terceiro cartão amarelo. O Marcelinho Braz deverá ser o substituto. E a volta agora do zagueiro Cauã Martins, que cumpriu suspensão, na vaga do outro veterano, possivelmente do Henrique Haus, também de 22 anos. Provável então time do Red Bull Bragantino, com Gustavo Reis no gol, Dija na lateral direita, Cauã Martins e Gustavo Henrique, a dupla de zaga, e Marcos Paulo na esquerda. Aí meio campo, André Cardoso, Diogo e Marcelinho Braz, Caetano, Vinícius Pereira e Gabriel Amaral, que é o artilheiro do time com 5 gols. Esse é o provável time, então, do Red Bull para daqui a pouco. Eles vão estar mais preocupados com o que vai estar acontecendo em Bragança no jogo do Bragantino contra o Botafogo do que sobre o Zan, Jorge. No caso eles vão estar com uma televisãozinha, né, ali assistindo a Libertadores. No caso dos dirigentes, né, Ronaldo? Os jogadores não, né? Sabem que é uma maneira de... Assim, eu entendi o que você quis dizer, né? Claro que o Bragantino instituição está preocupado com o que vai acontecer no jogo de logo mais pela Libertadores contra o Botafogo, né, do Rio. Mas os jogadores e a comissão técnica, obviamente, que estão pensando nesse duelo contra o Marília, né? Óbvio. Até porque a chance de aparecer. E um detalhe interessante, né, Ronaldo? Você vê como que o Bragantino, ele é um clube hoje, né, num outro patamar, até em relação a Novo Horizontino e Mirassol. Dá para colocar o Bragantino numa prateleira até diferente de Novo Horizontino e Mirassol, que são os clubes aqui da região com boa estrutura, né? A gente entrevistou no final do ano passado Fábio Matias, técnico do Red Bull Bragantino B, que ia jogar a Série 3, assim como aconteceu ano passado. Ele saiu do Bragantino, foi ser auxiliar técnico no Botafogo do Rio. O técnico do Botafogo, Thiago Nunes, caiu
ele assumiu como interino e ele vai comandar o Botafogo hoje. O técnico a gente já entrevistou duas vezes aqui no programa, é o técnico do Botafogo hoje contra o seu ex-clube, o Red Bull Bragantino. Olha só como que... Que responsa, né? Não, e assim, que responsa e como a coisa andou de uma maneira bem rápida, né? Até o final do ano passado, ele era treinador do time B que vai enfrentar o MAC. Ele sai, vai para a comissão técnica do Botafogo, o Thiago Nunes cai, ele assume como interino e está disputando a Libertadores da América. Olha só, Ronaldo, técnico que a gente conversou aqui, ó, duas vezes já no programa e hoje está na Libertadores. E 5 jogos aqui que ele comanda a equipe, 5 vitórias. Somando todas as competições. 5 jogos, 5 vitórias. Boa sorte ao Fábio Matias aí. Como o Ronaldo diz, o programa da sorte, né, Ronaldo? O Ronaldo sempre diz isso. O programa com a bola participou daqui. Participou, cresce. É só daqui pra cima, né, Ronaldo? Só daqui pra cima. Boa sorte ao Fábio Matias. Eu, sinceramente, vou ficar na torcida pelo Botafogo. Até pelo esse fato do Fábio Matias. Vou. Sempre recebeu assim. Tudo bem, a gente não tem a amizade, mas bater um papo aqui com a gente no programa. Acho que é legal você ter essa referência de um treinador... Que, e quem sabe até num futuro não tão distante ele possa bater um papo novamente com a gente agora como técnico do Botafogo do Rio. Quem sabe, né? Eu agradeço muito a ele, mas eu vou torcer pro Bragantino. Você vai torcer pro Bragantino? É, o Bragantino 1, não é o 2 não, é o 1. Boa. Tá certo. Ronaldo, quem está na nossa audiência aqui, o Casquinha, presidente do Votuporanguense. Casquinha, parabéns pelo time, hein? Voltando do jogo do Votuporanguense, prestigiando vocês, o jogo do Red Bull foi um dos mais difíceis do CAV, né? Que é o Votuporanguense, ele está dizendo aqui. Parabéns, Casquinha, a campanha é impressionante. Impressionante. É impressionante a identidade do Rogério Correia com o Votuporanguense. Eu não sei... Em termos de investimento, né? O ano passado a gente viu que o Catanduva teve muita dificuldade. Catanduva não, o Votuporanguense. Esse ano, eu não sei se teve um aporte melhor do que teve o ano passado, mas também não é um investimento do nível MAC e Grêmio Prudente. E está fazendo uma campanha espetacular. Aí, parabéns para vocês. Ganhou de novo agora à tarde, né? É, ganhou o Desportivo Brasil, lá em Porto Feliz, né? Do quarto colocado. Uhum. E é o vice-líder agora. Parabéns, viu, Casquinha? Eu acho que a gente vai se encontrar já no primeiro mata-mata. Ronaldo disse aqui também, eu tô achando que vai dar Votuporanguense em Marília. Não sei porquê, mas enfim. Mas antes desse jogo, teremos uma preliminar na última rodada com os dois times. O Votuporanguense já está classificado, mas com o Marília também já classificado, eu acredito nisso. Mas um grande abraço aí. Parabéns pela ótima campanha com o Votuporanguense. Mas a gente vai tirar uma casquinha do Votuporanguense. nós vamos querer tirar, viu? E ó, detalhe já, viu, Casquinha? Já marca uma entrevista para ele Exatamente. Bater um papo com a gente. Semana que vem. Porque assim, ó, Ronaldo, teremos jogo hoje, né? É no sábado, a penúltima Isso. rodada, e a última só daqui uma semana. Então teremos uma semana cheia. Antes do jogo contra o Votuporanguense. E a gente vai querer bater um papo com você, viu, Casquinha? Bater um papo aqui sobre esse trabalho do Votuporanguense também. Teremos outros entrevistados, mas... Saber dele se vai ter mais contratações também. Exatamente. Né, tá? Já está previamente convidado para a semana que vem, viu, Casquinha? A gente vai agendar um dia. Não, previamente certinho. Não, já está convidado. Convidado, o Ronaldo já disse, convidado. A gente só vai ver se qual o dia da semana, tá? Entre terça e quinta, porque na segunda a gente vai comentar o jogo do Catanduva e na sexta é o pré-jogo contra o Votuporanguense. Entre terça e quinta, nós teremos convidados aqui no nosso programa e um deles, se o Casquinha assim aceitar, claro. Será um deles. Maravilha. Vambora? Vambora, Ronaldo. Vambora. Tá aí, portanto, então, 8h15 da noite, com transmissão de Galvão e Luiz Pavão. Daqui a pouquinho os dois estarão no ar aqui. É. Galvão e Pavão. Transmitindo o jogo, para você que não vai poder ir ao estádio, pode acompanhar aqui pela TV Canal 4, que irá transmitir o jogo ao vivo. Só estou interessado em saber se o Pavão arrumou a biela. O pistão. O Galvão vai revelar essa história, viu? É. Ó, o Casquinha está dizendo aqui, ó, esse ano tivemos mais tempo para montagem do elenco. E no ano passado, por pouco, o CAV não desistiu do campeonato. Esse ano tivemos tempo e pouco mais de recursos para a montagem do elenco. E semana que vem, estou à disposição sempre de vocês. Um grande abraço, Casquinha. É gente boa, hein? A gente vai marcar uma entrevista assim. Muito sim. Obrigado e parabéns mais uma vez aí pela campanha do Votuporanguense. Legal. Algum abraço? Ica, né? Acho que essa semana a gente não mandou nenhum abraço pro Ica, né? Já ligou umas 3 vezes pro Antônio aqui à tarde. É mesmo? Ica, um grande abraço. O Ica acho que não tá podendo ainda ir no estádio e vai assistir pela TV Canal 4. Tá, mas o Antônio mesmo que ele já tá mandando abraço para ele, ele quer que o Ica continue ligando. Pode continuar, viu? Porque o Antônio fica muito sozinho aqui à tarde. Fica. Muito então sozinho, ele pode continuar ligando.
Programa Com a Bola Toda fica por aqui e retorna ao vivo amanhã às 18 horas. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até lá.